Ora, muito boa noite a todos e boa tarde para quem está do outro lado. Em nome da Rota Histórica das Linhas Torres, agradecemos este convite para estarmos presentes nesta tertúlia que já faz parte da quarta temporada, não é? De Tertúlias Portugal-Brasil, e é para nós uma honra podermos também fazer parte deste vosso projeto que também já conta com um longo tempo. Nós iremos fazer uma apresentação, portanto, da Rota Histórica das Linhas Torres. Claro que iremos fazer uma breve abordagem do que é este património, mas sobretudo aqui interessa focar o nosso projeto, os largos anos que temos vindo a trabalhar para construir um produto turístico ou cultural assente numa temática e num património que é para nós, não só a nível local e regional, mas também a nível nacional. É um património com interesse e com uma importância ímpar, até porque hoje já este património é considerado, portanto, monumento nacional. Portanto, vem atestar precisamente a importância que este património tem para o nosso país. Eu vou compartilhar a minha tela, deem-me só um segundo, por favor, para poder partilhar convosco então a nossa apresentação, que vai ser aqui dinamizada por nós as três. Portanto, para começar, eu gostava então só de fazer aqui uma abordagem do que é afinal, do que são afinal as linhas de Torres Vedras. Portanto, as linhas de Torres Vedras, como já vos disse, constituem de facto um valor patrimonial inquestionável e um elemento insubstituível para narrar a história de Portugal, mas também a história europeia. Portanto, são uma referência incontornável na engenharia e arquitetura militares, tendo baqueado na idade contemporânea uma das maiores investidas imperiais que o continente europeu conheceu. Portanto, e aqui estamos a falar das invasões francesas, e nomeadamente e em concreto da terceira invasão francesa a Portugal. Foi nessa fase que precisamente foram construídas as linhas de Torres Vedras. Portanto, e as linhas de Torres foram um sistema militar defensivo, erguido a norte de Lisboa entre 1809 e 1810. E no maior profundo secretismo, o futuro Duque de Wellington traçou uma estratégia de defesa que consistiu em fortificar pontos, portanto, estratégicos no topo das colinas, tirando proveito da orografia, portanto, do nosso território, aqui junto a Lisboa, e que permitia assim então controlar os caminhos de acesso à capital, criando então uma barreira e criando esse esquema de defesa, evitando que as tropas francesas pudessem tomar uma vez mais Lisboa. E claro, também se reforçaram os obstáculos naturais do terreno com uma série de um conjunto de estratégias também de defesa, sempre assentes no aproveitamento então das características geográficas do nosso território e sobretudo desta região, que é uma região com colinas. Portanto, embora não tenhamos serras muito elevadas, mas temos um território com uma orografia bastante irregular e com muitas colinas e vales que permitiram então a construção deste sistema defensivo. Frente a estas linhas de defesa, portanto, depois de construídas, decorreram em 1810 três combates: o combate de Sobral, o combate de Dois Portos e o combate de Seramena. Estes nomes são precisamente os nomes das localidades onde aconteceram estes combates. E estes combates foram decisivos, portanto, entre as tropas francesas e o exército angoluso. Foram, além de combates muito curtos, também foram combates muito pouco sangrentos. Portanto, das invasões que ocorreram em Portugal, foram talvez daqueles combates menos violentos e sangrentos de que se tem registro, mas de facto foi também a partir daqui que se registou então o recuo das tropas napoleónicas. Portanto, depois destes combates, as tropas perderam o ímpeto atacante e reconhecendo a intransponibilidade das linhas de Torres, enquanto aguardavam os reabastecimentos e reforços, portanto, que nunca chegaram a aparecer, portanto, eles estavam sempre a contar que pudessem ter reforços para poderem continuar e avançar perante as linhas, mas esses reforços não chegaram a acontecer e então acabaram por recuar e retirar de Portugal.
Portanto, e a 15 de novembro, precisamente, o Marechal Massena ordena a retirada das tropas francesas, tendo início, a partir daqui, a derrota de Napoleão Bonaparte, que no fundo depois foi concretizada na Batalha de Waterloo. Bom, e aqui isto é de facto uma história, é um resumo dos resumos, da história, do que é este sistema defensivo das linhas de torres. Mas só para vos dizer que são por estas razões que as linhas de torres são hoje um recurso para nós imprescindível para narrar a história nacional e a história europeia. E nós, cientes desta importância, portanto, acabámos por pensar, não, nós temos que pegar efetivamente neste recurso importantíssimo que temos nos nossos territórios, em seis municípios em concreto, e criar uma forma não só de o proteger, de preservar e salvaguardar, mas também de torná-lo visitável e sobretudo, de o divulgar e promover, não só nas gerações que hoje habitam este território connosco, mas sobretudo também naqueles que vêm em seguida, e é também nesse sentido que nós vamos falar hoje muito sobre este assunto, que é os recursos pedagógicos que têm sido construídos no sentido de perpetuar e de criar este património, portanto, e este destino turístico, um destino sustentável e que passe geração em geração, o interesse e portanto, o foco em continuarem a preservar este património e a dinamizá-lo. Pronto, envolvidos realmente 2 séculos depois da construção da construção das linhas de torres. E estes esforços tiveram muitos anos, portanto, entregues ao esquecimento, é uma verdade. No fundo, unimos seis municípios que têm no seu território património sobre este sistema defensivo, e num projeto motivado pela salvaguarda, pela valorização e pela divulgação do património, e suportado numa estrutura de governança comum, constituímos em 2006, portanto, vejam já há alguns anos, a plataforma intermunicipal das linhas de torres. No fundo, os seis municípios que têm património do sistema defensivo juntaram-se, ainda que informalmente, juntaram-se para então começarem a refletir sobre este património, a tentar fazer a sua recuperação, primeiramente, para depois então poder vir no futuro a desenvolvê-lo em outros âmbitos, nomeadamente no turístico. Portanto, a parte do investimento municipal, o projeto contou com financiamento e grants, que para nós foi um arranque e uma base fundamental para conseguirmos efetivamente fazer o primeiro trabalho de recuperação, de identificação, de conservação de muitos destes fortes, porque estamos a falar de um sistema defensivo que no seu conjunto tem 152 fortificações, portanto são muitas fortificações. É claro que nós não tivemos condições, nem não seria possível fazermos a conservação e a recuperação de todas estas fortificações, mas conseguimos efetivamente um conjunto interessante de valorização de algumas destas fortificações para darmos continuidade ao nosso projeto. E este financiamento e grants foi fundamental para isso, portanto, para o primeiro trabalho em termos de recuperação e em termos arqueológicos também sobre este património. Portanto, contámos também, claro, nesta fase, não só com este financiamento, mas também beneficiámos bastante com o acompanhamento técnico da Direção-Geral de Edifícios e Monumentos Nacionais, também do Instituto do Património Arqueológico e Arquitetónico, portanto, entidades que para nós foram fundamentais e que nos deram acompanhamento essencial, portanto, no início deste projeto. Contámos também com a parceria da Direção de Infraestruturas do Exército, e, claro, também com uma íntima relação com uma rede de diversas instituições produtoras de conhecimento, e de que é exemplo disso a Academia Portuguesa de História, não é? Porque, além da conservação deste património, é fundamental, continua a ser, mas no início mais ainda, foi fundamental, portanto, a recolha de informação, portanto, e no fundo, a criação também de conteúdos que nos auxiliasse precisamente logo à partida nesta fase de manutenção e de recuperação do património, mas depois, claro, todos esses conteúdos e esse conhecimento científico que foi feito e recolhido nesta fase,
ainda hoje é essencial para nós também na construção de várias narrativas, no âmbito do nosso trabalho, mais ao nível turístico e de comunicação. Portanto, e para vos dizer que, efetivamente, a Rota Histórica, desde o início, que mantém muitas relações de cooperação e de colaboração com várias entidades e também com associações nacionais e estrangeiras, que no fundo tenham objetivos semelhantes e sobre as quais também falaremos mais à frente, mas uma delas, um dos exemplos, é precisamente a Federação Europeia das Cidades Napoleónicas, da qual nós somos membros, e que efetivamente, embora, portanto, seja uma associação, portanto, que foca sobretudo no Napoleão, portanto, para nós também é interessante, porque nós vemos hoje também, portanto, a nossa intervenção do ponto de vista do património, do ponto de vista da história, portanto, não nos cinge apenas àquilo que é a nossa visão sobre a história que passou. Portanto, nós, é claro que nos importa, sobretudo, termos aqui uma abrangência das várias perspectivas, destas invasões que ocorreram em Portugal, e que ainda hoje trazem também alguns aportes, ao presente, que contribuem para novas narrativas também. Portanto, a Rota Histórica das Linhas Torres constituiu-se como uma associação, já mais tarde, em 2016. O nome da nossa associação é Associação para o Desenvolvimento Turístico e Patrimonial das Linhas de Torres Vedras. Somos uma associação sem fins lucrativos, constituída pelos municípios fundadores, somos seis: Arruda dos Vinhos, Loures, Mafra, Sobral de Montagraça, Torres Vedras e Vila Franca de Xira. Agora, há pouco tempo, juntaram-se mais dois municípios à nossa associação, que são os municípios da Lourinhã e do Bom Barral, que não têm propriamente património nem abordam a temática da terceira invasão francesa, nem das Linhas Torres, mas, portanto, abordam a temática da primeira invasão francesa. Portanto, estamos a alargar também o âmbito, portanto, dos nossos conteúdos relativamente, às três invasões. Portanto, nós somos uma associação que pode acolher, na qualidade de associados, outras entidades, quer públicas, quer privadas, e que, no fundo, tenham interesses na valorização patrimonial, e na promoção turística das linhas, de Torres. Portanto, e a Rota Histórica das Linhas de Torres? Depois tem uma equipa técnica, da qual nós as três que aqui estamos hoje fazemos parte, e que atuamos em diferentes áreas, portanto, fundamentais para este projeto, que é tão multidisciplinar. Portanto, e essas áreas são a arqueologia, a conservação, a salvaguarda, a museologia, o turismo, a comunicação. Portanto, somos uma equipa multidisciplinar formada por técnicos portanto, com formação nestas diferentes áreas que contribuem todos eles, para o sucesso deste projeto e para o nosso trabalho, do projeto. Portanto, vamos só passar aqui, esqueci-me de passar, entretanto, os slides. A gestão da Rota Histórica centra-se em quatro eixos orientadores, que potenciam a definição desta estratégia comum, entre os municípios fundadores, que são, no fundo, a preservação e a salvaguarda, a conservação e a reabilitação, a valorização e, claro, a divulgação e a promoção. E tratando-se de um património integrado na paisagem, exige um acompanhamento permanente no que diz respeito à manutenção, ou, de outra forma, não será possível nós construirmos e consolidarmos o produto turístico que estamos, então, focados, a desenvolver. Portanto, a conservação, que é uma das grandes dificuldades pelas quais nós, nos deparamos, anualmente, mas a conservação deste património, que é um património, portanto, muito sensível a todas as questões climatéricas, é essencial para nós também, para garantirmos as condições de visita e para podermos, consolidar e desenvolver este produto. Muito relevante também, nesta questão, portanto, foi a criação de uma série de recursos de interpretação, portanto, sinalética direcional, portanto, de sinalética interpretativa, que foi colocada junto aos fortes, permitindo também ao visitante uma interpretação, mais eficaz do património, também o envolvimento das comunidades locais. Portanto, tudo isto, no fundo, faz parte, destes eixos orientadores, não é? Portanto, da valorização deste património, e o envolvimento das comunidades locais para nós tem sido também muito importante, porque, no fundo, a população deste território serve também muito como, potenciadora deste património e também de guardiã,
destas fortificações que são tão sensíveis a tantas situações. Também temos-nos focado, portanto, no âmbito mais aqui da valorização e da divulgação, também em criar várias atividades dirigidas a diferentes públicos, portanto, no fundo, aqueles públicos que nós pretendemos alcançar, e sobretudo o público escolar, as famílias, mas também outros. Mas o escolar é de facto um público muito importante para nós, falando do ponto de vista da sustentabilidade, e também mais à frente vos poderei aqui abordar algumas ferramentas e alguns projetos que nós temos feito com as escolas. Portanto, as linhas de Torres Vedras foram um sistema militar defensivo, como já disse atrás, erguida norte de Lisboa, e quando concluído, contava com 152 obras militares, armadas com 600 peças de artilharia e defendidas por cerca de 140 mil homens. Portanto, em cerca de 88 quilómetros, hoje também com mais dois campos de batalha, precisamente porque os municípios da Lourinhã e Pombarral se juntaram a nós. E estes campos de batalha, portanto, são alusivos a estes municípios. E, no fundo, esta é a base patrimonial sobre a qual assenta o nosso produto turístico da rota histórica das linhas de Torres. E então começámos por criar uma rede polinucleada de 600 de importação. Para nós era essencial termos locais, não é? Portanto, o nosso território, no fundo, como são seis municípios, é um território vasto, que vai desde o Rio Tejo até o Oceano Atlântico, portanto, é um território vasto, e nós sentimos a necessidade de criar pontos de referência em que o visitante pudesse não só ter acesso a exposições com conteúdos sobre esta história e sobre este património, e no fundo são conteúdos que não se repetem nestes 600 de importação, são conteúdos que se complementam uns aos outros, e no fundo que fossem pontos de partida para visita aos fortes. A partir daqui dos centros de importação, os nossos visitantes têm acesso a um conjunto de ferramentas, portanto, a um conjunto de recursos pedagógicos, mas também de recursos turísticos que vão auxiliar os visitantes que vão precisamente conhecer as linhas de Torres e que não vão com visitas organizadas ou acompanhadas. Portanto, então o que fizemos foi criarmos seis centros de importação. Cada centro de importação está implementado num município, e, no fundo, serve então como porta de entrada para as linhas de Torres Vedras. E, claro, cada centro de importação, no fundo, é o ponto de partida para cada um dos percursos que nós também criamos. Portanto, nós criamos seis percursos de visita temáticos. Lá está, nós apenas fizemos a recuperação de cerca de 30 fortes destas 152 fortificações. Destes 30 fortes, nós criámos então seis percursos temáticos, permitindo que as pessoas pudessem visitar cada um deles com tranquilidade, até porque não se pretende que as pessoas visitem tudo de uma só vez, não é? A intenção é que as pessoas venham várias vezes ao nosso território e que possam ter experiências diferentes ao longo das suas visitas. E então, destes seis percursos de visita, todos eles têm um nome diferente, uma designação diferente. Temos, por exemplo, o Torres Vedras na primeira linha. Temos o percurso Wellington, o percurso A Defesa do Tejo, os Grandes Desfiladeiros, o Nó das Linhas e do Palácio ao Atlântico. E efetivamente são estes percursos que estão todos assinalados, portanto, têm todos sinalética interpretativa, temos também sinalética rodoviária, que no fundo, além de auxiliar o visitante a chegar até aos nossos fortes, também é um excelente recurso de comunicação. Porque quem nem está a pensar visitar as linhas de Torres, ao ver sinalética rodoviária de que existe um património de linhas de Torres, acaba por procurar também informação sobre este local de interesse, não é? No nosso território. E então temos então estes seis percursos temáticos. Em breve vamos ter mais dois percursos temáticos, vai crescer estes seis, precisamente sobre o município da Lourinhã e o município do Bom Barral. Depois, claro, porque este património está inserido na paisagem, na natureza, do nosso território, criámos também um percurso pedestre, que é uma grande rota, é a GR30 Linhas de Torres Vedras, e esta GR30 tem uma extensão de 112 quilómetros, portanto é um percurso pedestre, também dá para fazer em alguns troços de bicicleta, para fazer trail, portanto várias atividades ligadas mais a este âmbito esportivo,
em ligação com a natureza, e que, no fundo, proporciona aqui o desenvolvimento de diversas atividades esportivas e de lazer com base neste recurso, e que é muito utilizado não só pelos municípios, mas também por empresas de animação turística, por associações que organizam caminhadas, organizam uma série de atividades, precisamente aproveitando este recurso que é tão procurado hoje em dia, porque os percursos pedestres têm tido uma crescente procura, sobretudo depois da pandemia, nos postos de turismo, há muitos pedidos de mapas de percursos pedestres. Ao longo dos anos, a Rota Histórica tem efetivamente vindo a afirmar-se como um produto turístico-cultural multigerações e multissegmento. Portanto, nós pretendemos, embora seja um produto turístico de nicho, nós pretendemos fazê-lo chegar a vários tipos de públicos, e é nesse sentido que nós temos vindo a criar também vários recursos diferentes e dirigidos precisamente aos públicos que nós pretendemos, com quem nós pretendemos trabalhar. Portanto, e desde logo, os nossos recursos turísticos, não é? Portanto, as nossas ferramentas de divulgação turística. Temos, por exemplo, aqui o nosso guia, é um guia geral, com fotografias apelativas, com conteúdos genéricos sobre como visitar as linhas de torres, outros pontos de interesse que até se cruzam com o património das linhas de torres e que podem ser também visitados. Portanto, este é um guia que o visitante, ao ir a um centro de importação das linhas de torres, recebe logo à partida este guia que se chama No Coração das Linhas. Portanto, esta parte aqui da sinalética já falei e dos suportes interpretativos também. Depois temos então uma aplicação, a nossa app da Rota Histórica das Linhas de Torres, disponível em 4 idiomas. Nós tentamos ao máximo agora ter todos os nossos recursos em 4 idiomas, precisamente dirigidos para aqueles públicos e mercados que mais nos procuram. Daquilo que é a estatística dos nossos centros de importação, nós temos sobretudo portugueses, ingleses, espanhóis e franceses, no entanto, a visitar-nos. No entanto, estamos a ter agora também um crescimento muito interessante de norte-americanos e de brasileiros. Portanto, estes dois mercados também estão a procurar bastante este tema. Daquilo que temos percebido, é um tema de interesse também. O turismo militar é um tema que interessa a estes dois mercados. Portanto, e nós focamos, claro, os nossos conteúdos nas línguas que consideramos essenciais para então os públicos que nos visitam. Depois temos estes mapas, que são, temos um mapa destes por cada percurso que vos falei mais atrás. São mapas também muito apelativos do ponto de vista gráfico, são infogravuras que têm cada um dos percursos desenhado, também com o desenho de cada forte que vão visitar. Se olharem com atenção aqui no mapa, todos os fortes têm uma fisionomia ligeiramente diferente, não é? Portanto, e é interessante logo a partir do mapa as pessoas perceberem o que é que vão efetivamente visitar, e depois também com uma barra cronológica em que conta um bocadinho esta história resumidamente e com as principais personagens deste momento histórico que atravessou Portugal. Recursos mais recentes e mais dirigidos para as famílias e para o público mais infantil ou juvenil, temos agora também os centros de interpretação munidos com realidade virtual. Esta realidade virtual, portanto, pode ser possível aceder em cada um dos centros de importação e, no fundo, recriam vários momentos da história das linhas de torres. Portanto, e todos estes momentos, no fundo, complementam-se uns aos outros e não se repetem, tal como os conteúdos expositivos. Também nos fortes temos a realidade aumentada, portanto, as pessoas à entrada de 6 fortes em cada um dos municípios têm o convite a descarregarem a nossa aplicação, uma aplicação que vai permitir também ter uma experiência de realidade aumentada no forte, proporcionando uma experiência mais lúdica, mas também mais fácil de interpretar o património que as pessoas têm à sua frente. E depois temos então os recursos pedagógicos, aqueles que nós temos nos últimos tempos apostado fortemente. Nós candidatámos a um financiamento do Turismo Portugal há cerca de 2 anos, e em que o foco era precisamente este, era no fundo desenvolver recursos pedagógicos e turísticos
que fossem direcionados para o público infanto-juvenil e para as famílias e para as escolas. No fundo, termos recursos, portanto, kids friendly, como hoje se denominam. E então nós construímos várias peças que nos têm auxiliado, não só nas atividades que nós, municípios, dinamizamos nos nossos centros de interpretação e nos fortes, mas têm auxiliado, sobretudo, os professores e as escolas que aproveitam estes recursos também para auxiliar nos seus programas educativos. Porque em Portugal, a história das invasões francesas é lecionada nas escolas em 3 anos diferentes, no quarto ano, que ainda é ensino básico, ensino primário, no sexto e no oitavo anos, portanto, que já é um segundo e terceiro ciclos. Portanto, e estes recursos têm sido fundamentais também para as escolas. E vou-vos só enunciar agora aqui muito rapidamente o que é que temos feito a este nível, porque às vezes até funciona, pode ser interessante para vós do outro lado, até como partilha para outros projetos que possam também aplicar recursos semelhantes. Temos um kit muito engraçado, portanto, que é mais direcionado com o chapéu, que é mais direcionado para crianças que constroem o seu próprio chapéu e que são para crianças mais pequenas, portanto, mais de terra idade. Temos um caderno de campo, que é um recurso pedagógico de descoberta do património. Temos o mais recente dos nossos recursos, que foi lançado agora há 15 dias atrás, que é uma publicação que tem o nome de Jean, John e João, e que no fundo é uma publicação dirigida a um público mais juvenil, e que nós estamos a trabalhá-lo diretamente com as escolas e com a rede de bibliotecas escolares nacional. Portanto, é uma publicação que está à venda a nível nacional, mas também está já nas bibliotecas escolares, de forma a que possamos e os professores também possam trabalhar o tema das invasões francesas e das desertores de uma forma muito apelativa, porque no fundo é um livro de ilustração que conta de uma forma com algum humor esta história das linhas torres e da experiência que temos tido das atividades que já desenvolvemos com estes jovens está a ter também bastante adesão e sucesso. Depois temos também um conjunto de fichas pedagógicas, que no fundo são sugestões de atividades que os professores nas várias disciplinas podem desenvolver com os alunos, porque no fundo estas histórias, a história das linhas de torres, no fundo pode-se cruzar com várias disciplinas. Falamos, por exemplo, aqui não só com a história, mas falamos, por exemplo, do exemplo do telégrafo. Do sistema de telegrafia ótica, não é? Portanto, para estabelecer comunicações na altura das linhas de torres, portanto, que também se cruza muito com a matemática. Portanto, há vários temas desta história que depois podem ser utilizados e transportados para matérias de diferentes disciplinas. E estas fichas pedagógicas têm precisamente um conjunto de sugestões para os professores também terem um bocadinho essas dinâmicas em sala de aula. Aqui temos o jogo Napoleão Bonaparte, que não vou alongar porque a Marta Miranda vai falar sobre ele em seguida. Nunca gosto de deixar de falar do filme As Linhas de Wellington, embora já tenha alguns anos, mas porque foi um filme que, já que ainda hoje é recomendado pelo Ministério da Educação como um recurso importante para o ensino secundário, portanto para jovens já mais velhos. Mas que no fundo também foi um projeto que foi muito interessante, porque para já foi um filme produzido por Paulo Branco, que é um produtor português, de distribuição nacional e internacional, foi candidato a uma pré-nomeação para o Oscar de melhor filme estrangeiro em 2013, e para nós efetivamente foi importante este facto. E a produção deste filme contou muito com a colaboração dos municípios, portanto, os municípios colaboraram ativamente nesta grande produção que foi este filme, e portanto foi um projeto grande que ainda hoje traz frutos e que gostamos sempre também de o mencionar nas nossas apresentações. Depois aqui falar só um bocadinho dos programas pedagógicos que nós também temos nos nossos centros de interpretação. Portanto, todos os municípios têm um programa anual dirigido às escolas com serviços educativos ou dirigido a famílias mais ao fim de semana,
em que são construídas uma série de atividades muito diferentes umas das outras, desde visitas guiadas, pen and papers, contação de histórias. Muitas atividades têm sido feitas ao longo destes anos e que, no fundo, convidam as famílias a participar e, sobretudo, tentando estimular o interesse pelos mais jovens por esta temática, não é? Portanto, para que possam eles no futuro também dar continuidade a estes projetos que nós temos vindo tão entusiasticamente a desenvolver ao longo destes anos. Aqui em relação à acessibilidade, é uma questão que algumas pessoas nos questionam, porque efetivamente o património das linhas de Torres, os fortes, é um património que não é de fácil acesso, não é? Portanto, o que tem a ver com questões de acessibilidade, temos efetivamente muitas dificuldades, mas, embora isso, nós temos vindo a criar algumas ferramentas que nos permitem, portanto, alguns recursos que nos permitem tornar cada vez mais acessível, nomeadamente do ponto de vista dos conteúdos, com audioguias, com conteúdos, portanto, dirigidos a pessoas que têm, portanto, outro tipo de dificuldades em interpretar este património. Portanto, nós temos várias formas e ferramentas de o fazer, como, por exemplo, com maquetes táteis, que são direcionadas precisamente para pessoas cegas ou de baixa visão, mas que também servem muito bem para as escolas. Temos também conteúdos em braille, temos audiodescrição de imagens. E os técnicos da Rota Histórica também têm vindo a frequentar algumas ações de formação dentro deste âmbito da acessibilidade, precisamente para nos capacitarmos como podemos receber todas as pessoas, independentemente da sua condição, mas que todas as pessoas possam ter acesso a este património e à Rota Histórica das linhas de Torres. Depois, só para finalizar, antes de passar a palavra à Sandra, a parte mais de comunicação, não é? Portanto, nós temos um website já há alguns anos, e neste site vocês podem ter acesso a toda a nossa informação, os nossos percursos, como visitar, as atividades, quem são os nossos parceiros, não é? Portanto, esta relação também que nós temos muito próxima com os operadores turísticos e que, no fundo, dão corpo a este destino turístico, não é? Desde o alojamento à restauração, com os menus de época, a animação turística, com as visitas guiadas e outras atividades. Portanto, no website vocês conseguem ter toda a informação sobre a Rota Histórica das Linhas de Torres e como nos visitar. Estamos em www.rhlt.pt. Estamos, como é óbvio, em todas as redes sociais, Facebook, Instagram, mas também convido-vos a visitar a nossa página do YouTube, onde nós temos publicados não só um conjunto de vídeos promocionais, mas também temos dedicado nos últimos tempos também a criar conteúdos um bocadinho mais pedagógicos e científicos, com documentários que cruzam várias temáticas dentro desta época e deste tema. Portanto, convido-vos a visitar a nossa página de YouTube. Temos a nossa revista Invade, a nossa revista que foi uma revista que foi lançada há uns anos, em 2019, 20. É uma revista bianual, portanto é semestral, e é uma revista que, no fundo, é eminentemente turística e que tem sempre um conjunto de sugestões para visitar, escapadinhas de alguns dias para virem às Linhas de Torres. Tem também sempre rubricas com projetos inovadores de empresários e de empresas turísticas e outras no nosso território e que têm vindo a trabalhar também esta temática das linhas de Torres. E também, a partir desta revista, podem acompanhar aquilo que tem sido os nossos projetos. Portanto, vamos sempre também publicando para divulgar aquilo que temos vindo a fazer. E porque a revista Invade já não nos chegava, precisávamos de mais alguma janela de comunicação, criámos também um portal, que é o Invade Mag, que, no fundo, é mais do que a revista Invade, mas, além de ter disponível aqui todas as edições da nossa revista, que poderão ver aqui desde o início, já vamos na revista número 11, tem aqui todas as edições, mas depois tem outras, além das revistas,
tem galerias de imagem, tem vídeos, temos um podcast que também é divulgado a partir deste portal, temos um blog, portanto, temos também, no fundo, outras formas de comunicação mais dinâmicas, que são divulgadas precisamente aqui neste portal e que vos convido a visitar, que se chama Invade Mag. E agora vou passar a palavra à minha colega Sandra, para dar continuidade agora a uma outra parte do nosso projeto. Até já. Boa tarde, boa noite a todos. Agradecer o convite, é com muito prazer que estamos aqui em representação da Rota, portanto faço minhas as palavras da Marta e agora tentando ser o mais breve possível, que sei que já consumimos algum tempo considerável. Venho falar-vos aqui da questão do plano de ação para o desenvolvimento de um produto turístico. Este, no fundo, é o desafio em que a Rota se encontra envolvida. Portanto, é um desafio no sentido de desenvolver um produto turístico no âmbito do turismo militar, com vários players e também com outras redes colaborativas. O plano de ação da Rota é um plano dinâmico que procura articular-se com os domínios prioritários da Estratégia Nacional para o Turismo. No entanto, não vou aqui discriminar quais são as linhas de atuação, vou apenas elencar aquelas que penso que serão mais interessantes também partilhar convosco. Uma das linhas de orientação é a interação e a concertação com os agentes. Isto porque a Rota procura-se aproximar dos agentes turísticos para estabelecer parcerias que permitam promover a sua participação na criação de uma oferta diferenciada que possa integrar experiências para o visitante. Isto acontece com alguns restaurantes que têm menu, pratos de época, por exemplo, com alguns vinhos aqui da região de Lisboa, que através dos seus nomes ou através das suas provas têm todo um storytelling em torno da figura de Wellington e também Napoleão, mas sobretudo nesta questão do Wellington, como é o caso, por exemplo, do Arinto de Bucelas, um vinho sobejamente conhecido e que terá sido levado pelo Duque do Wellington para ser oferecido ao rei Dom Jorge III e introduzido assim dessa forma na corte inglesa. Alguns espaços do nosso território de iniciativa privada também adotaram nomes referentes às linhas e às invasões francesas. É o caso, por exemplo, de um dos hotéis que temos, 5 estrelas, em que o Clube Kids tem o nome Welly, numa referência ao Wellington, porque o hotel se situa dentro deste território das linhas Torres. E também, atualmente, a Rota tem 3 grupos de recreação histórica, que também fazem várias participações, quer em Portugal, quer no estrangeiro. Outra linha de atuação é a qualificação da oferta e a capacitação, desculpa, técnica dos promotores e dos agentes. Ou seja, para isto a Rota tem organizado dias abertos para fazer esta capacitação dos agentes económicos e também dos técnicos ligados ao turismo. Promove anualmente um evento a que chamou Brinde às Linhas, que no fundo é um networking que permite estabelecer uma rede de contactos e relações informais entre os diversos participantes, conciliando aquelas que são as suas principais atividades com o património das linhas de Torres e das invasões francesas, identificando vantagens de cooperação entre si. A Rota realiza também habitualmente um workshop sobre gastronomia, dirigido a restaurantes, para, no fundo, fomentar a criação de menus de época ou de criação de pratos de inspiração de época e também disponibiliza um receituário oitocentista como apoio. Na conciliação e potencialização dos recursos endógenos, a Rota vai mapeando os recursos que existem no território, desde os recursos culturais disponíveis aos naturais, passando pelas pessoas e tradições no que diz respeito ao património imaterial e, mais uma vez, à gastronomia e aos vinhos. Ao longo do tempo, temos também criado alguns eventos âncora, que são eventos que se realizam periodicamente, como é o caso do Dia Nacional das Linhas de Torres.
O Dia Nacional das Linhas de Torres foi instituído pela Assembleia da República em 2014 e este dia é uma homenagem à memória e à resistência do povo português aliada à estratégia e à engenharia militar. Durante a cerimónia comemorativa, a Rota entrega os prémios Wellingtona para cinco categorias: ambiente e sustentabilidade, cultura e criatividade, acessibilidade e inclusão, desporto e aventura, promoção e divulgação. O objetivo é distinguir pessoas ou entidades que contribuam para a valorização, deste território e para a valorização deste tema das invasões francesas e da terceira invasão em particular, claro. O Dia Nacional é recebido, rotativamente pelos municípios que são associados à Rota. Este ano, 20 de outubro, será em Sobral de Montagraça. Ficam já convidados para virem celebrar, connosco. Para além desse dia em que existe a comemoração do Dia Nacional, todo o mês de outubro existe um conjunto de eventos dirigidos a famílias, a adultos, crianças, por todo o território da Rota, que envolve todos os municípios. Entre esses eventos está a Mesa dos Gerais. A Mesa dos Gerais é um programa promovido pela Rota com os restaurantes que durante esse mês têm menus de época, que são publicados online: bife ao Wellington, galinha ao polvo, bacalhau do regimento, cabidela a Napoleão. Há um sem número de possibilidades. Depois, temos a sorte, no nosso território da Rota, de termos grupos de recreação, dois que representam a componente militar, e um deles representa o povo armado e a ação da guerrilha portuguesa, e também um outro, dentro do mesmo grupo, mas que tem uma particularidade porque representa mais as questões sociais da época, nomeadamente da dança e da música oitocentista. Estes grupos, como já vos disse, têm várias participações em Portugal no estrangeiro e também, para além das recreações históricas, dinamizam workshops sobre fardamento, o que soldado levava na mochila, artilharia, e por aí afora. Depois há um outro evento que se realiza todos os anos, é o Running Challenge. Atualmente até se divide em dois eventos. O Running Challenge realiza-se em janeiro e o Trail das Linhas de Torres realiza-se em março ou em abril. São provas de corrida, maioritariamente em trail, em alguns troços dos caminhos percorridos pelos Correios Militares, e também tem uma vertente solidária, sendo que os participantes pagam a sua inscrição, que reverte a favor da Associação de Deficientes das Forças Armadas. Os percursos juntam, no fundo, aqui o património, a cultura, e o desporto. Um evento muito recente é a Marchinha dos Fortes, que realizou-se o ano passado pela primeira vez e pretende envolver as crianças e as suas famílias. A edição do ano passado contou com uma subida à Serra do Socorro, onde estavam os principais sistemas de comunicação das linhas, do telégrafo óptico, e terminou com a plantação de árvores pelas famílias. Existe também um conjunto de outros eventos que não são da responsabilidade da Rota, mas dos municípios por ela que estão associados, por exemplo, o Festival das Novas Invasões, recriação histórica da Batalha do Vimeiro, os mercados oitocentistas, o Explora Alqueirão, por aí fora. O INVAD, Concurso de Curtas-Metragens, é também uma iniciativa promovida pela Rota que pretende fomentar a criatividade por meio do audiovisual, com novas abordagens sobre o tema das invasões. Podem ser invasões contemporâneas, urbanas, rurais, sociais, portanto, a partir das invasões de há 200 anos, que repensar e pensar as invasões que hoje, todos os dias, nos confrontamos. No merchandising, a Rota está ainda a dar os primeiros passos, mas esta é uma área que queremos explorar mais, não apenas por causa das vendas, não é principalmente por isso, mas porque é uma ferramenta que gostaríamos que reforçasse a imagem de marca Rota Histórica das Linhas de Torres. Os artigos que temos desenvolvido e os que estão em plano procuram criar um envolvimento emocional com o território. Todos os artigos de merchandising têm um storytelling associado a eles, à componente mais humana desta guerra. Depois, o património está disponível, as atividades dos centros de interpretação também, os eventos também, e é preciso divulgar. E então, para divulgar, primeiro é preciso criar a matéria-prima para comunicarmos, por isso estamos empenhados em criar conteúdos que possam captar a atenção do visitante para uma experiência na Rota, através de conteúdos curtos, com uma linguagem acessível e que integre curiosidades e breves histórias sobre o tema,
porque o nosso público não é um público apenas militar, é também um público geral e que nem sempre tem essa informação tão detalhada. Portanto, temos que conseguir falar para todos. Quase a terminar, um dos fatores estratégicos para a rota é a interação com outros itinerários e redes que permitam conferir à escala a oferta cultural e turística, alcançando um número mais alargado de visitantes e permitindo a estruturação de uma oferta maior. E, portanto, para nós é fundamental desenvolver esta estratégia, estabelecer linhas de cooperação com outros projetos, colaborar com diversos stakeholders, promover a cooperação intermunicipal que reforça a nossa coesão territorial, promover experiências entre os representantes dos diferentes itinerários, refletir sobre elementos no fundo que contribuem para o sucesso e para o insucesso destas rotas e com os quais também nos confrontamos, e também colaborar em rede com uma partilha também de boas práticas, que é uma mais-valia, no nosso entender, para a competitividade turística e para o desenvolvimento mais sustentável. Para finalizar, dou apenas aqui três exemplos de cooperações nacionais e internacionais em que estamos envolvidos. A dos itinerários napoleónicos Portugal, é uma rede de 13 municípios que trabalha para desenvolver uma reestruturação do produto Invasões Francesas, itinerários napoleónicos, sobre este nome no território nacional. Depois, os itinerários napoleónicos por Espanha e Portugal. O projeto permitiu a conexão e a valorização de vários elementos do património material e imaterial no tempo das invasões francesas, como a mapeação também de locais e entidades e agentes que acabam por fazer parcerias no âmbito peninsular. E depois, como a Marta já disse, não vale a pena voltar a referir aqui a Federação Europeia das Cidades Napoleónicas, que é quem gera o itinerário cultural europeu Destination Napoleon. E que, no fundo, considera que este tema e a figura de Napoleão, a sua herança histórica é ainda uma grande influência no contexto geopolítico contemporâneo e no desenvolvimento da ideia europeia. No itinerário cultural europeu, são 50 cidades, 10 países, desde Portugal até à Rússia. E, portanto, não vou aqui aprofundar mais nada. Gostaria de agradecer-vos e de passar aqui um pequenino vídeo só para terminar a minha intervenção. Obrigada. Penso que agora será a Marta Miranda, que encerrará a apresentação. Boa noite a todos. Boa noite. Posso compartilhar? Marta, antes que você comece, por favor, dá uma arrumada no seu enquadramento, que eu estou tá cortando um pouco o seu rosto. Isto. Um pouquinho mais para cima, por favor. Sim.
Então, boa noite a todos, é um prazer estar aqui. Eu vou tentar ser bastante sucinta, apresentar o nosso jogo, um dos nossos recursos pedagógicos que utilizamos com escolas e com famílias. Como já falou a Marta Fortuna, tem a ver com os itinerários napoleónicos de Portugal e enquadra 13 municípios de Almeida a Elvas, portanto, norte a sul de Portugal, estão 13 municípios relacionados com este jogo. A ideia surgiu em plena pandemia, em 2021, comemorava-se o bicentenário da morte de Napoleão e na altura pretendíamos fazer um jogo, estavam as famílias a voltar a jogar jogos de tabuleiro, um jogo que conseguisse dar orientações de tudo o que era as linhas de torres. Queríamos comunicar e promover o património, queríamos estimular o turismo, queríamos fomentar o desejo de aprender história, educar para a cooperação. E muito mais do que isso, queríamos comunicar o período das invasões francesas numa perspectiva de resistência de um povo e de defesa de um território. Queríamos veicular mensagens ligadas à cidadania e aos objetivos de desenvolvimento sustentável, que são tão importantes hoje em dia, e procurar o tema da guerra para abordar a paz e a partilha cultural. Queríamos educar para a cooperação e não para a competição. Queríamos que este jogo, apesar de marcar um período de guerra, como é óbvio, de invasões, não tivesse uma perspectiva exclusivamente bélica. Claro que falamos de guerra, claro que falamos de mortes, claro que falamos de invasões, mas também queríamos falar de outras coisas. E tenho aqui uma frase que gosto bastante de Maria Montessori, que de facto hoje em dia não se educa para a paz, e isso é fundamental. E o objetivo é, das linhas de torres, é educar para a paz. Claro que, a ser um jogo, estamos a educar também para a competição, mas uma competição saudável, e depois que nos leve a ser solidários uns com os outros e a cooperarmos uns com os outros. Este jogo é muito versátil, podemos jogar com escolas ou com famílias ou público em geral. E tem uma forma muito interessante de jogar. O tabuleiro é um tabuleiro tipo Party and Go, um jogo que o objetivo é chegar a Lisboa, de uma forma muito estilizada. Aqui estão umas linhas torres e queremos chegar a Lisboa com casas território e casas desafio, casas poder, onde podemos ir para onde quisermos. A casa de Napoleão chateado quando é impedido de jogar ou quando é para jogar outra vez está feliz. E que se pode ganhar o jogo de duas formas: ou colecionando cinco cartões de território distintos, eu já expliquei o que são os cartões, e para aceder a casa Lisboa, ou então também colecionando cartas de mistério. Os cartões de território foram pedidos pelo Turismo Portugal, que financiou este jogo, porque seria importante darmos a conhecer algumas particularidades de todos estes territórios, estes 13 territórios que nós falámos há pouco, e da parte não só de património erigido, como também de património natural, como podem ver. Só aqui algumas imagens que de facto são maravilhosas e convidam a visitar aqui a Chapada de Mafra, o Património Mundial, e depois também que tivesse algumas curiosidades relacionadas com a parte de gastronomia e enologia, porque afinal todos gostamos de comer e quando passeamos gostamos de comer e de beber bem, então também aqui esta parte do jogo que convide ao turismo, que fomenta o turismo. Todas as cartas têm seis opções, as cartas têm cinco, mas aqui a roda tem seis, portanto há uma questão, uma pergunta. Depois tem uma parte de leitura de lábios, de desenho, de palavra proibida ou de mímica. Aqui na nossa roda também há a parte aleatória, que geralmente quando se está a jogar preferem sempre, quando se chega ao aleatório, ir para a mímica ou para o desenho, que são as partes mais divertidas. Como calculam, fazer 128 cartas, e a Sandra, tal como eu, somos uma das autoras do jogo, fazer 128 cartas com todas estas especificidades vai levar-nos a pormenores que nem sempre o público consegue chegar. Nem toda a gente sabe o que é um terçado, nem toda a gente sabe o que é uma lanada, uma criança com dificuldade sabe o que é uma pederneira, e então aqui a possibilidade de, devemos criar a possibilidade das pessoas poderem jogar, aprender e divertir-se. Aqui perguntas mais simples, tanto para desenhar como para fazer mímica.
E as cartas mistério. As cartas mistério são a parte mais divertida do jogo, do nosso, da expressão que nós temos quando vamos às escolas. Porque aqui damos a conhecer a telegrafia óptica, a importância de comunicar mensagens codificadas, comunicar em segredo, passar mensagens secretas. Tudo isso chama a atenção de crianças e de adultos. E o telégrafo de 5 balões de Wellington foi recriado pela primeira vez na Serra do Secorro, em Mafra. Fui uma das autoras e é de facto uma extraordinária de comunicar. Temos aqui umas mensagens, uma mensagem das memórias de Massena, onde diz que é uma chatice porque o exército anglo-luso sabe sempre onde é que andava o francês graças à telegrafia óptica. Aqui um exemplo, uma imagem do telégrafo da Serra do Socorro, e um exemplo de uma mensagem. Isto é a primeira mensagem que se falava do tempo que demorava a passar uma mensagem codificada, que não diz nada em relação a tempo. É um traço. Mais tarde, outros documentos falam em 7 minutos. Portanto, o original não tem tempo referido, mas depois falava-se em 7 minutos, que era o tempo que demorava a passar uma mensagem desde o Oceano Atlântico até ao Tejo. Portanto, desde a zona da Ericeira até à zona de Vila Franca de Xira. Explicamos como é que ele funciona, é um mastro e é uma verga, muito semelhante, não sei se conhecem o que é a telegrafia óptica, que é o telégrafo de balões. É um sistema pensado e inventado por Wellington, baseado no sistema de comunicação da Marinha Inglesa, muito baseado, mas depois que funciona com balões, bandeiras e galhardetes e não com as bandeiras coloridas que eles usam, mas que utiliza o código de Popham, o código do Almirante Popham. Ele era utilizado por marinheiros ingleses que estavam no campo e, a uma determinada altura, já com os franceses a chegar mesmo às linhas, houve um episódio de greve e os ingleses voltam para os navios e foi necessário pôr telégrafos portugueses aqui nestas zonas onde estavam os telégrafos de balões. Funcionam de uma forma muito interessante. Acima da verga são representadas as centenas, do 100 ao 900, utilizando um balão, uma bandeira, um galhardete, sozinhos ou em simultâneo. Depois temos a zona dos milhares, depois temos a zona das unidades e das dezenas. Não tem lógica exatamente para dificultar. E isso funciona como um ábaco gigante. O conjunto de mensagens transforma-se, o conjunto de peças transforma-se num número que pode ser também uma palavra ou uma frase inteira. E posso dizer que é, de facto, o mais interessante para as crianças. Aqui só um vídeo de alguns segundos. Depois de uma explicação de meia hora, coloquei algumas crianças a usar o telégrafo original e, sozinhos, já estavam com o livro de códigos de Popham em inglês e estavam a passar mensagens, a retirar, a içar e a riar balões e bandeiras, sabendo perfeitamente o que estavam a fazer. Apesar de parecer complexo, é um sistema extremamente intuitivo de representar. Temos também as cartas cultura, sentimos necessidade de nos ligarmos aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, então para isso criámos as cartas cultura, onde fazemos sempre uma ligação do passado e do presente e onde tentamos também que Napoleão não seja aqui visto como uma figura essencialmente má, não é só o invasor, ele é muito mais do que isso. Este homem, Napoleão Bonaparte, teve um papel nas invasões francesas, claro, aqui era o invasor, mas foi um homem muito importante para a época moderna e tentamos também que conheçam essa parte, que consigam humanizar Napoleão Bonaparte. E não só o Napoleão, como também o exército francês, com algumas perguntas de algumas coisas que se passaram, alguns assuntos que nós demos conta em documentação e que humanizaram muito o exército invasor. Dos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que existem, 13 estão representados nas nossas cartas de cultura. E ganhámos o selo STEAM. Portanto, estamos ligados à ciência, tecnologia, engenharia, matemática e arte, mas para além desses conteúdos, estimulamos também a habilidade manual, a criatividade, o raciocínio, a interação social e a aprendizagem sob a forma de aprender a brincar. É isto que pretendemos com o nosso jogo.
Também reforçamos história, cidadania, cultura, património e a língua portuguesa. E jogar com quem, jogar onde ou jogar porquê? Esta expressão é uma expressão britânica, porque os ingleses estão de facto muito à frente na parte de serviços educativos, em que se junta a educação com entretenimento. E é isto que nós queremos com este recurso e outros recursos educativos que temos nas linhas de torres. Como disse a Marta há pouco, isto é uma área que abrange vários ciclos, não só o quarto ano. O quarto ano tem a ver essencialmente com história local e é muito falado nestas zonas onde temos as linhas torres, depois menos abordado no restante país, mas muito falado no sexto e no oitavo ano e também abordado no ensino secundário no décimo primeiro. Aqui um exemplo de uma jogada numa escola. E quando entregámos os jogos às escolas, soubemos que muitos deles estiveram durante alguns meses numa prateleira. Eles foram entregues às bibliotecas para serem entregues depois aos professores, ou distribuídos pelos professores, e demos conta que eles não estavam a ser jogados como nós gostaríamos. Então, depois de algumas conversas com os professores, sentimos a necessidade de simplificar as regras, adaptar as regras às circunstâncias, onde o facto da pergunta ser difícil não leve a que as crianças fiquem coibidas de jogar, ou se envergonhem, ou que não queiram avançar com o jogo, porque deixam de se divertir, mas arranjámos algumas estratégias para além de simplificar as regras, onde possam divertir-se a jogar. E uma delas é que eles podem tirar mais do que uma carta e escolhem a pergunta mais fácil, ou podem então ter alguns segundos, quando no caso terem que desenhar uma peça que não sabem o que é, por exemplo, uma lanada, que possam ir ver à internet para saberem o que é que estão a conhecer. É outra forma de aprender. Aqui alguns exemplos de jogos e a parte de as contas, né? Para conseguir decifrar o telégrafo é preciso fazer contas e a desta é lá em cima nas centenas temos o número 900 e depois o 2, portanto 902 que significa vitória. Por esta dificuldade em que os professores compreendam as regras, começámos a fazer ações de formação para professores, de modo a que explicar-lhes todos os truques que nós temos para tornar o jogo mais acessível. E infelizmente nós tirámos algumas fotos desta ação de formação, mas não gravámos a sessão do jogo dos professores e posso dizer-vos que era um ambiente divertidíssimo. Os professores vieram depois no fim dizer-nos que se tinham divertido muito, tinham aprendido, tinham desanuviado, porque de facto foi um momento também de convívio entre todos. Outras iniciativas, pode-se jogar o jogo em férias, em ocupação de tempos livres, em família. E nós apresentamos o jogo na BTL, fizemos-o em 2023 e em 2024, no espaço de Turismo Centro, onde está representada a Rota das Linhas Torres, e temos uns desafios com o objetivo de conquistar o jogo. Queremos que, ao sentirem que estão a fazer um desafio para o conquistar, as crianças, as famílias se apropriem dele e levem-no para casa com uma sensação de conquista também. De parte destes pequenos vencedores, aqui alguns dos galardoados. E também, desde há 2 anos, temos as sessões de dia aberto, um fim de semana, um jogo, 13 municípios, e os municípios deste consórcio, estes 13 municípios, fazem o jogo de norte a sul do país em simultâneo. Este ano, apesar de estarmos a apresentar a realidade virtual, fizemos também o jogo em alguns dos municípios. Aqui, como estão a ver, divertidos, mas só adultos, sem uma única criança, e aqui um conjunto de pessoas, porque depois, no fim, tínhamos uma oferta de um jogo para cada família. Esta foi uma das frases que veio num e-mail depois da última atividade do dia aberto, de uma das participantes que gostou e que a gata que está aqui representada, a gata Lolita, de facto tinha jogado também, gostado bastante de estar, e a filha já teve connosco tantas atividades, não só adorou jogar, como já convidou vários amigos também para lhes apresentar o jogo. É isto que nós queremos. Mais escolas, mais bibliotecas, mais casas, mais famílias, e quem sabe agora, também do outro lado do oceano, venham também jogar connosco. Isto é a equipa do jogo, e obrigado. Termino assim. Muito obrigado Marta Miranda, muito obrigado Marta Fortuna e muito obrigado Sandra. Tivemos aqui assim uma apresentação muito compactada, pedi, como é óbvio, uma capacidade de síntese
para quem está quase há 20 anos nesta rota, poderia estar aqui assim a falar 2 ou 3 dias com muito entusiasmo e motivação de todo o projeto e tudo aquilo que foi feito. Quem como eu entrou como jovem tenente à frente de uma companhia no Forte São Vicente, em Torres Vedras, que estava irreconhecível, que não se via absolutamente nada, porque estava coberto de mato e de silvas, e teve que o limpar. Passado 40 anos, é uma evolução absolutamente excepcional, e é um projeto que não só integra as seis autarquias, como a população, e envolve a população, envolve as crianças, envolve os professores, envolve as escolas, envolve a parte turística, envolve os restaurantes, os hotéis. É sem dúvida nenhuma um projeto exemplar que tem sido levado a cabo por estas autarquias. Iria colocar à consideração, temos muito pouco tempo, consumir um bocadinho mais tempo do que eu tinha dado, mas acho que foi tão interessante que não se poderia estar a interromper, e isto fica para a posteridade em vídeo. Gostaria de saber se há aqui assim, além dos parabéns que estão a escrever no chat, gostaria de saber se têm questões ou gostariam de colocar questões a cada uma das nossas palestrantes de hoje à noite. Já agora, há aqui assim alguns dos nossos colegas brasileiros que virão ao Congresso Mundial de História Militar em setembro deste ano, e está prevista uma visita às linhas que já está a ser tratada. Muito bem, tenho aqui o Coronel Ferreira. Coronel Ferreira, muito boa noite. Boa noite, General. Boa noite a todos. Não sei se me ouvem bem. Está perfeito. É só expressar, né, rapidamente, uma satisfação muito grande de ver duas Martas e uma Sandra mostrar um sonho que nós, e Coronel, o seu comando conhece bem esse sonho, que nós estamos há mais de 20 anos tentando implementar, e a gente vê a maravilha que Portugal conseguiu, né? Essa união desses 13 municípios, né? E tem justamente isso que eu queria sinalizar e louvar, né? Foi a capacidade de transformar uma guerra, né? Transformar o inimigo, uma batalha, quer dizer, uma coisa ruim, numa coisa boa, né? Essa mágica que vocês conseguiram é fantástica, que é o que a gente busca fazer aqui no Brasil, particularmente na Guerra da Tríplice Aliança com o Paraguai, né? Nós temos um projeto já pensado, né, em desenvolvimento, muito lento ainda, mas que vai nesse caminho, e a nossa dificuldade maior é justamente isso que vocês conseguiram, quer dizer, fazer de Napoleão um invasor, né, um inimigo, um produto, né, e vender ele com essa maravilha, um jogo maravilhoso que envolve todo mundo. Então, é só dizer que parabéns, a gente fica muito até emocionado de ver como é que vocês conseguiram fazer isso, tá certo? Com certeza, se Deus quiser, estaremos no Congresso e vamos visitá-los. Obrigado. Pelo menos já tem aqui assim mais umas visitas programadas, né? Muito bem, sim, senhora. Não sei se alguém gostaria de falar, talvez o Elcio, que tem o projeto tão grande das fortalezas históricas e a sua aprovação. Gostaria, se calhar, de já estar com um nível destes, como a Linhas de Torres, não? Com um jogo e a falar a todas as crianças do Brasil. Ah, beleza. Obrigado. Obrigado pela consideração. Aliás, um jogo parecido com esse, ou imitando esse aí, está sendo preparado pelo nosso professor aí, César Barba, né? Já vai lançar, inclusive, numa tertúlia, pelo que ele me falou, né? E, excelente. Eu tive a oportunidade 3 vezes, a Almeida, por uma particularidade importante. O José Bonifácio, né, precursor aqui da nossa independência,
Ele chegou ao posto de tenente-coronel, comandando um batalhão de professores e alunos da Universidade de Coimbra na Batalha do Rio Coa, que foi uma batalha exatamente que durou 3 meses, exatamente para segurar a invasão francesa, a terceira invasão francesa, para dar tempo de Wellington eu acredito que muito se assemelha às Seis Marias apresentadas no Brasil, né? Era a própria população, orientada, evidentemente, por militares, que fazia a defesa do seu território. Eu acho que uma visita, né, às Torres Vedras é algo sensacional, né? Muito parecido com o que acontece em Almeida. Eu reparei aí nas fotografias, em Almeida, por exemplo, os convidados para o seminário já recebem também roupa da época, né? A gente mistura ali. Fica meio perdido. Obrigado pela consideração, maravilhosa apresentação, obrigado mesmo. Obrigado. César. Eu ia deixar para falar no final, mas aproveitei que o segundo levantou a bola, né? Primeiro, muito feliz em ver a apresentação. Eu tenho que compactuar primeiro com o Ferreira, porque eu entendo que aqui nós teríamos uma condição ímpar de unir esses elementos patrimoniais que nós temos, não necessariamente só os militares, mas uma série de elementos que temos, criando uma espécie de roteiro natural, né, em que um chamasse o outro, que aquele complementasse o entendimento do anterior. Mas a gente que vive aqui em Santos, na região metropolitana da Baixada Santista, que são só 9 municípios, a gente atravessa um canal, já está no Guarujá, lá de cá está em Santos, e as pessoas não reconhecem que a região é compartilhada, pensam que estão em outro país, o que dirá numa escala maior. Mas a gente tem que ter esperança nisso, né? E o outro comentário é a questão do lúdico, né? O que mais me chamou a atenção, e você comanda, tem razão, eu estou com um grupo de pesquisa que trabalha uma zona de amortecimento de um bem patrimonial aqui, desenvolvendo um jogo a partir de uma narrativa, mas eu não vou falar agora porque vai ser uma abertura que eu vou fazer, e que trabalha justamente a possibilidade de replicar esse jogo de tabuleiro também, como uma forma de unir pessoas ao território onde elas estão e o bem, capitaneando as atrações daquela população com relação no jogo, né? E ele é voltado para esse mesmo público que vocês reconhecem que é tão relevante, que é o pessoal do ensino secundário, né? Que começa a ter uma presença social, começa a sair do seu ambiente doméstico e ter um ser cidadania sendo aguçado e construído. É ali que a gente tem que trabalhar para que essa pessoa seja depois um guardião desse patrimônio. Então, é um trabalho muito bem feito que vocês fazem. Eu quero depois, eu vou pegar com o Rui o contato de vocês, se vocês permitirem, para que eu tenha mais contato, para saber um pouco mais desse jogo, para trocar um pouco as figurinhas com relação ao que vocês fizeram com o que a gente está fazendo. Tá certo? Outra coisa, quando você falava do app, eu tentei desesperadamente baixar o app aqui na Google Play, mas infelizmente diz que para o Brasil a gente não pode. Tem que ver o que está acontecendo aí, que brasileiro não pode baixar o aplicativo. Me senti excluído, tá certo? Bom, de minha parte é isso, agradeço a vocês. Acho que o João Amaral quer falar, João. Oi. Sim, João. Rapidinho, só também oferecer os parabéns aqui pela apresentação. E o projeto em si, como um todo, é bastante interessante. E talvez comentar com a Marta Miranda se ela já apresentou esse jogo, já que envolve, tem várias vertentes de aplicação, se ela já apresentou esse jogo no Seminário Nacional de História da Matemática e de Portugal, né? Que é um seminário de história da matemática que acontece pela Sociedade Portuguesa de Matemática. E a outra também, da mesma forma que o César está colocando, eu quero crer que nós estamos também vivenciando uma situação bastante significativa no Brasil, que é, na verdade, o apagamento de elementos históricos, né? Principalmente envolvendo a questão dos bandeirantes. Hoje nós tivemos uma visita ao bairro da Freguesia do Ó, né? E lá foi, vamos dizer assim, fundado pelo bandeirante Manuel Preto, né? E que tem uma creche, uma escola de educação infantil, que a pressão fez com que se mudasse o nome desse bandeirante.
Então, estamos vivendo uma situação bastante significativa em que se olha para a história com um certo olhar não humanizado e dentro do contexto. Então, se for possível também, General Rui, proporcionar a possibilidade de conversar com as meninas, né? Com todo o respeito do projeto, eu também gostaria de poder estar conversando também. Agradecido. Claro, se elas me derem autorização, eu faço a partilha de contactos sem problema absolutamente nenhum. E garantidamente será interessante criarem algumas âncoras no próprio Brasil. Eu suponho que a própria Sandra me disse que, a certa altura, já foram ao Brasil fazer a apresentação até de parte do projeto. Não sei se recentemente, mas a Sandra até pode falar sobre o tema. Parece terem ido ao Nordeste falar sobre isto num encontro de turismo militar. Foi isso, Sandra? Sim, foi isso. Foi na Bahia, em São Salvador. Foi um encontro promovido pelo Exército. Eu não tenho aqui a direção exatamente que organizou o encontro, mas posso escrever aqui no chat que vou procurar. Nessa altura, eu fui lá exatamente falar deste projeto, porque também havia, da parte do Exército Brasileiro, interesse em reabilitar algumas fortalezas e transformá-las, para aquilo que entendi, também em recursos turísticos associados à história que cada uma podia contar. E não foi há muito tempo, penso que foi há um ano e meio, mas eu vou já aqui confirmar e escrevo aqui no chat qual foi o encontro. Tá bem? Obrigadíssimo, Sandra. Não sei se mais alguém quer dizer alguma coisa. General Albergo. Vamos aí, nós estamos aqui chupando o dedo aqui, uma expressão nossa aqui, dizendo que a gente fica com inveja, né? Quer fazer algo parecido, é muito difícil, mas a gente olha o que vocês fazem aí. E em setembro nós estamos aí, vamos copiar muita coisa, hein? Meus cumprimentos aí, ela não pude ver tudo, só o final, mas aqui do interiorzinho do Paraná, aqui eu cumprimento vocês aí, parabéns, hein? Obrigado a todos. O General Albergo, em setembro, estará no cimo da Serra do Socorro a subir e a descer balões e a olhar para o código de Popham. Se Deus quiser. Muito bem, muito bem. Sim, senhora. Olha, antes de passar ao César e depois anunciar a próxima tertúlia, não sei se as Martas e a Sandra querem dizer mais alguma coisa. Sim, da minha parte, então, gostaria de voltar a agradecer. Acho que é muito interessante podermos partilhar aqui esta apresentação, mas, sobretudo, também criar pontes e que possivelmente no futuro abrirão portas para partilha de boas práticas. Estamos aqui a falar de um projeto que, de facto, nos diz muito. Estamos há muitos anos neste projeto, não foi tudo tão fácil como parece, foram quase 20 anos de caminho. Mas também temos muitas coisas para aprender, com certeza, e portanto acho que foi um excelente ponto de partida e agradeço muito o convite que nos fizeram e foi um enorme prazer na Rota Histórica poder participar. Muito obrigada. A Marta, não sei se a Marta Fortuna queria dizer também qualquer coisa. Eu agradeço Ó, também Marta o Miranda. convite. Estaremos juntos com alguns de vós então em setembro. Se calhar, a hipótese era aqui, atrás de mim, no Forte de Zambujal ou na Serra do Socorro, mas eu acho que vamos mesmo para o topo da Serra, passar mensagens codificadas entre nós e trocar algumas impressões. Vai ser um prazer receber-vos aqui e a todos os outros que não vêm ao Congresso. Gostaríamos de receber-vos nas linhas. Como já repararam, nós somos apaixonadas por este projeto, encantámos-nos com ele. Eu sou da área de pré-história, não o queria, porque é muito recente, mas agora não me tirem, por favor. Acabamos por ficar conquistados por um tema que é de facto extraordinário. Foi um prazer, muito obrigada pelo convite. Bom. Nós aqui agradecemos, e acho que em nome de todos, não só os que estiveram aqui presentes, e a certa altura estariam 42, 43 pessoas em linha, garantidamente vai acontecer muitas visualizações depois no próprio YouTube. Gostaria de agradecer a disponibilidade com que a Marta Fortuna, a Sandra Oliveira e a Marta Miranda se disponibilizaram para ter e estar aqui connosco num sábado à noite a partilhar este projeto interessantíssimo que põe mais do que
O património histórico põe a população, a economia de uma região, põe as pessoas a falar para um projeto comum, com pontos de interesse muito, muito variados. E acho que elas são três boas representantes deste projeto, que está de saúde e que garantidamente ainda tem muitos passos para andar e muita coisa para partilhar. Muito obrigado. Nós é que agradecemos do fundo do coração às Martas e à Sandra terem aceito o desafio e terem partilhado connosco todo este conhecimento. Muito obrigado por terem estado aqui connosco. E então passava ao professor César, antes de eu depois fazer a passagem para aquilo que nós vamos ouvir dentro de 3 semanas. Não, eu deixo você continuar, Rui, porque eu já falei que tinha que falar, eu só ia comentar isso. A gente vai ter um hiato um pouco maior, são 3 semanas agora, estaremos de volta 22 de junho com uma convidada do Brasil. O Rui vai apresentar agora e eu me despeço aqui de vocês. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, dentro de 3 semanas, vamos ter a professora Maria Cristina Castilho Costa, que nos vai falar sobre descolonialidade e pertencimento. O tema vai abordar que a relação, no fundo, Portugal-Brasil, em que mais de 500 anos de relação, em que houve momentos de nos chamarmos irmãos, houve momentos de conflito. E já houve ondas de portugueses para o Brasil, levas de brasileiros para Portugal, em diferentes momentos. O Brasil ama Fernando Pessoa e Portugal ama as nossas novelas. Ela escreve que amava, eu acho que ainda ama. Hoje em diante, de uma necessária descolonialidade, revemos o nosso passado e descobrimos que, como bons irmãos, tivemos uma vida intensa, cheia de afastamentos e pertencimentos. Quem é a professora doutora Maria Castilho Costa? Tem bacharelado e licenciatura em Ciências Sociais pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, tem mestrado, tem doutorado em Ciências Sociais pela Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências da Universidade de São Paulo, é atualmente professora titular em Comunicação e Cultura da Universidade de São Paulo. E é aprovada como professora sénior da Universidade de São Paulo em 2021. Tem pós-doutoramento na Universidade de Coimbra e no Centro de Investigação Mídia e Jornalismo de Lisboa, da Universidade Nova de Lisboa. Portanto, tem, digamos assim, conhecimento do sistema universitário dos dois lados do Atlântico. É autora do livro Teatro e Censura, Vargas e Salazar. Tem experiência como investigadora na área de sociologia, com ênfase em artes e comunicação, e atua principalmente nos temas da comunicação, arte, educação e sociologia. Foi fundadora e coordenadora do OBCOM, Observatório de Comunicação, Liberdade de Expressão e Censura da Universidade de São Paulo, e é psicanalista formada pelo Instituto Brasileiro de Ciência da Psicanálise e atua em clínica psicanalítica. Muito obrigado pela vossa participação e pela vossa presença nesta noite. Agradecemos imenso terem estado connosco. Foi absolutamente excelente a apresentação que aqui assim as nossas técnicas superiores da Rota Histórica das Linhas de Torno trouxeram. Muito obrigado, muito ficou para dizer e que garantidamente muito outro tempo ocupariam. Muito obrigado e agradecemos mais uma vez à Marta Miranda, à Marta Fortuna e à Sandra Oliveira. Muitos parabéns. Boa noite a todos. Inscrevam-se no canal das Tertúlias, hein?